Agora já era, velho. Vai fechar o trigo aqui agora. Pelo aqui! Pelo aqui! Pelo aqui! Pelo aqui! Pelo aqui! Enrola, enrola! Fala galera do canal MS2, hoje segunda-feira, galera. Se você não assistiu o vídeo de ontem, assiste, tá aí no canal. O último vídeo postado foi o vídeo de ontem, domingo, 8 horas da manhã. Agora são meio-dia, então segunda a sexta, vídeo meio-dia, sábado, domingo, 8 horas da manhã. Por que eu tô falando baixinho? Porque no vídeo de ontem a gente acabou vendo o cara, não viu? Viu. Passando por aqui, mano. Onde deu? Tocaia. Eu tenho certeza que se ele passar aqui, mano, não sei se ele viu. Com certeza ele não viu, a fita é bem imperceptível, mano. A hora que ele passar, ele vai enroscar. O que, que eu pensei, porque a gente ficar tocaia, pode filmar lá pra baixo. Lá no, olha naquela mata, será que vai dar pra ver nós lá? Vê lá, não tem nada não. Vai ficar ali no meio dos galhos. Não, uma moita, a hora que ele passar, pô, nem que vai ficar aqui umas 8 horas, 10 horas, mano, não importa. Nem que fica até de noite. Se ele enroscar, mano, nós vem e crawl, tá ligado? Nós vem e crawl no cara, beleza? Segura e joga, enrola a fita no cara. Mano, é hoje nós pega esse cara aqui. Ou você acha melhor nós bater nele assim? Tipo, não, assim, vamos pegar ele. Enrolar a fita ou bater? Enrolar a fita. Enrolar a fita? É. Eu prefiro bater ele aqui. Tipo, o cara fez isso assim, ó. Pau, entendeu? Pau na cara dele. Já é, nós desmaia ele e já pega ele. Ele leva pra polícia. O que você acha? Eu prefiro enrolar. Se enrolar a fita, ele não sai, mano. Ah, mano, você que sabe. Não sai de nenhum. Mano, com certeza disso? Mas vamos fazer isso. Beleza, então, vamos lá. Não, não, onde você vai ficar ali? Vamos ver pra baixo. Cara, se ele passar aqui, já era, Luquinha, ó. Já era, mano, ó. Vai subir. Ah! Bateu o negócio no meu filho. Mano, o cara vai ficar aí. Tem que ver. Deixa eu ir pra baixo aí mesmo. Você quer ir na frente? Vai na frente. Meu, vai ficar. Barulho de pegar. Lá. Sabe o nosso pé? O barulho que o pé sai na mata? Né? Eu acho que dá. Mano, ó, eu acho que dá. Aqui, ó. Aí ele vai te ver, né, Luciano? Fica aqui atrás da árvore. Eu vou atrás da outra, então. Cara, ele nunca vai perceber, tá ligado? Aqui, ó. Se eu ficar aqui, ele nem vê, ó. Já deve fazer umas 2 horas, né, aqui. Faz tempo, quero ir embora já. Ninguém, mano. Quer fumar lá, ó, não aconteceu nada. Não, não, combinado foi que nós fosse preciso ficar aqui umas 10 horas, nós ficaríamos. Toma teu posto aqui que eu vou pra lá, se acontecer alguma coisa. Volta lá, então. Você fala, depois você vai comunicando com o pessoal aí. Mano, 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 mano. Olha o bicho ali, mano. Apareceu um bicho ali, velho. Ali, ó, agora, ó. Ali no meio, ó. Se ele enroscar lá já era, velho. Cadê que bicho, mano? Aqui, ó. Tá pegando, tá andando aqui, ó. Tá ali, eu não tô vendo, mano. Tá ali, ó.
Que bicho, mano? O que é? Mano, eu vou lá. Que bicho? Pera aí, mano, pera aí. Olha lá, mano, tá subindo lá, mano. Nossa, velho. Vou pegar o bicho, velho. Olha lá, mano. Um bicho gigante, velho. Mano. Apareceu. Apareceu, mano. O cara. E agora? Nós vamos pegar ele agora? Esconde. Cadê ele? Tá me chamando lá, mano. E agora? Ele tá me chamando lá. Eu acho que ele enroscou lá, ó. Ele enroscou lá. Ele enroscou, mano. Vai devagar. Dá pra ele ver. Pegou ele. Vai mandando pra correr, mano. Senão vai dar alarme pra ele. Vamos. Ele tá enroscado lá, mano. Senão eles ficam correndo, vai fazer muito barulho, mano. Ele tem que ter um filho. Ele tá enroscado ali, mano. Tá enroscado lá. E agora? Ele enroscou lá, mano. Vamos pegar ele. Ó, eu vou por cima aqui, ó. Pegar ele, cara. Achei uma vaca. Joguei a vaca fora, velho. É perigoso demais. E agora? O cara tá ali, mano. Agora já era, velho. Vai fechar o cerco aqui agora. Pelo aqui! Enrola! Enrola, mano! Enrola o stretch! Ajuda aqui, ajuda! Enrola o stretch aqui! Aí! Pelo aqui! Enrola no cara! Ele tá no chão! Enrola nele! Enrola os braços, mano! Enrola os braços! Eu tô segurando! Vai! Vai! Vai aqui! Solta a câmera pra lá, filho! Pelo aqui! Vai, Luquinha! Vai, Luquinha! Nossa!